Galera, pra quem não sabe, e sempre vê um rapaz mexendo na roda, o que acontece? Esse é o chefe de roda, beleza, galera? Esse é o responsável em fechar as rodas, ver o passarinho que tá piando, o passarinho que não tá cantando, beleza? Só ele pode ficar mexendo na roda, galera. Só ele pode ficar mexendo no espaço, tá? Qualquer um que queira retirar o seu pássaro dali tem que pedir autorização a ele, para que o mesmo possa ir lá e retirar a gaiola por algum motivo, o pássaro não está cantando, o dono não gostou do desempenho, por algum motivo quer tirar o pássaro, tem que pedir autorização a ele e ele vai lá e retira, tá? Isso é para o bom andamento dos pássaros que vão ficar na roda, para não ficar chegando muita gente, né, galera, ali mexendo nas gaiolas e tudo. Então só ele mexe, porque ele sabe como é que mexe, tá? Pra manter tudo em ordem, tudo organizado, né, galera? Tudo direitinho, pra nenhuma ave ser prejudicada, né? A gente não quer isso, que a gente quer ver uma disputa limpa e honesta, né? E ver o pássaro cantando ali, o que tá acontecendo aí, ó. Só trinca torta. Beleza? Mesmo fora da temporada. Mas, ó, os bichão estão aí mandando o bico pra cima. Aí, ó. É isso aí, galera. Fica com a gente aí. Não sai não. Daqui a pouquinho tem a finalização aí, a marcação. Vou passar tudo pra vocês, beleza? Tamo junto. Rapaziada, a marcação aí, ó, dos trinca. Beleza? Não deu pra mim marcar a primeira etapa, porque eu tava ali marcando ali o tizil, né? Tá na roda ali. Graças a Deus finalizou. E agora aqui o trinca. Eu não tô com trinca aqui, como eu falei com vocês, galera. Eu não ponho meu trinca pra cantar em roda nessa época, beleza? Nessa época eu dou descanso pra ele, passeio. Agora eu não ponho pra cantar. Mas tem a galera aí que põe e é show, é top. Pássaro com ali, rapaziada, tá aí, ó. Com atenção, beleza? Então vamos que vamos. Fica aí. Resultado daqui a pouquinho, entrega dos troféus. Valeu? Daqui a pouquinho, entrega dos troféus aí. Eu vou estar mostrando tudo pra vocês. Já esmaga o dedão no like, quem não esmagou ainda. Deixa seu comentário, compartilha o vídeo aí. Valeu? Agora, marcação aqui dos coleiros, ó. Filé. Beleza? Daqui a pouquinho vou estar trazendo aí a finalização para vocês, beleza? E agora vai começar também ali de tizil. Eu tenho que estar lá presente por causa do tizil que tá na roda lá. Daqui a pouquinho a entrega dos troféus, galera. Fica com a gente. Você que não deu like aí, já deixa, esmaga o dedão. Valeu?